Nossa live aqui com a Dulce. E aí, Dulce? Dá um sorriso. Dá um sorriso ali, minha linda. A gente tá combinando de vermelho e azul. Essa aí é azul. Se você tá vendo essa live gravada, deixa o seu coraçãozinho aqui para nos ajudar, né, Dulce? E vamos lá. Eu resolvi fazer essa live para falar um pouquinho sobre a desinformação. O problema da desinformação em relação ao parto. Deixa eu aumentar o volume aqui. Não sei se está no máximo. A desinformação em relação ao parto. Esse problema aí que existe no nosso país, né? E como buscar as informações corretas? Por que buscar as informações corretas, né? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso hoje aqui rapidinho, que eu tô com esse peso pesado aqui. Essa menina. Então vamos lá. Eu venho nessa última semana pensando sobre isso, sobre essa questão da falta de informação, né? Porque assim, tem tanta informação na internet, tanta informação, mas parece que essas informações não chegam nas pessoas certas. Um exemplo, a minha história, né? No meu primeiro parto, que eu pensei que eu poderia me preparar para o parto sozinha, né? Me enganei. Mas aí eu pensei que eu poderia me preparar sozinha. E eu coloquei lá no YouTube. Parto natural. Parto humanizado. E assim, apareceu umas pessoas. E aí apareceu um vídeo de uma menina falando que ela tinha tido parto em tal hospital humanizado. E que tinha sido muito bom, muito humanizado. E aí, no fim, eu fui pra esse hospital achando que eu também teria essa realidade. Só que não foi bem assim, né? Então, era uma informação rasa. Não era algo profundo e nem sério. E aí, outra coisa, a pessoa, fases do trabalho de parto. Aí, vamos supor, a pessoa coloca lá no YouTube, fases do trabalho de parto. E aí, colocou lá no YouTube, fases do trabalho de parto, né? E aparecem lá vários vídeos, né, de algumas doulas ou enfermeiras, obstetras ou médicos falando sobre as fases do trabalho de parto, sobre a hora certa de ir para o hospital, sobre não sei o quê. Então, são informações relevantes, mas muitas vezes elas não são individualizadas. Então, esse é o grande problema das informações para o parto aí disponíveis por aí. Porque elas não são individualizadas. Um exemplo. Induzir o parto às 41 semanas. Sempre falam aí, de acordo com as evidências científicas, que precisa induzir o parto às 41 semanas. Mas aí o que que acontece? Mulheres saudáveis não precisam induzir o parto às 41 semanas. Não precisa. Gestantes saudáveis não precisam induzir o parto às 41 semanas. E aí, a Dulce está comendo minha blusa aqui. E aí fica uma informação ali não muito assertiva, porque não são todas as mulheres que precisam induzir o parto. Então, é por isso que eu tô falando o perigo disso, essa questão de buscar informações por conta própria na preparação para o parto, sem ter ali o devido apoio, né? Outra questão. A pessoa vai pesquisar sobre episiotomia. Porque episiotomia não tem nenhuma comprovação científica, mas em alguns casos ela é necessária. E aí a pessoa fica com aquele alguns na cabeça. Mas em alguns casos ela é necessária, então talvez seja no meu caso. Só que isso é um erro. É igual eu no primeiro parto. Eu sabia que não precisava de episiotomia, que não era necessário. Mas aí por que que eu aceitei? Por causa dessa questão do em alguns casos, sendo que é uma mentira. Então esse é o perigo da gente não encontrar as informações corretas, né, nessa busca aí pelo parto. E eu criei um mini curso gratuito que tá lá na minha bio. Se você não se inscreveu, se inscreve. Se você é gestante, se inscreve principalmente, ou se você vai ter outro filho. Se você não tá gestante, não pensa, né, ou então envia para uma gestante para ela ver as aulas lá de preparação para o parto, onde eu falo sobre educação perinatal, a importância da educação perinatal. Eu falo sobre a dor do parto, o medo, que
questões relacionadas à escolha do local do parto, essa questão do abandono em Deus no parto, da esperança, né, de buscar ter a virtude da esperança. Então, tá lá no mini curso. E aí, por que que eu resolvi criar esse mini curso gratuito? Porque eu penso assim, você coloca aqui no Instagram, tem 1 milhão de perfis de doula falando sobre parto, de enfermeiras, não sei o que, não sei o que. Mas eu fico pensando, por que que essas informações não chegaram até mim no meu parto? Por que que tem tanta informação, mas essas informações não chegaram até mim? E aí eu fiquei assim, tipo, confusa, né? Porque tem tanta informação, mas não chega nas pessoas. Aí eu resolvi, fui lá, criei o curso e tô aqui falando sobre esse assunto, porque as informações realmente verdadeiras e individualizadas não chegam nas pessoas. E as pessoas ficam ali com mentiras, né? Essa é a grande questão, o grande problema. Se a pessoa não buscar sair da caixinha e não buscar realmente entender a sua individualidade, e o seu parto vai dar ruim, não vai dar certo. Por isso que essas informações superficiais não são aplicáveis na vida das pessoas. Essas informações que estão aí. Olha quanto tempo tá aqui? 6 minutos. Essas informações que estão aí no, na internet, no YouTube, às vezes esses posts que a gente faz de parto, ou as doulas fazem, enfermeiras, não sei o quê. Tudo isso é ótimo como uma informação superficial, mas não de uma forma que realmente vá ajudar a vida de alguém. Porque quando aquela pessoa se vê. Ah, tá torto aqui esse negócio, deixa eu arrumar. Pera aí. Porque quando aquela pessoa se vê ali na situação do parto, que ela tá ali lutando pra ter o parto dela, ela tá ali lutando pra ter o parto dela. Então a pessoa se vê. Vai se ver sozinha ali e essas informações não terão muita relevância. É igual ver um relato de parto, principalmente se for de uma pessoa que não tem uma visão de céu, que não tem fé, que não busca virtudes. O que que vai acontecer? Se você ver um relato de parto de uma pessoa dessa, ela vai achar lindo você induzir o seu parto sem necessidade. Ela vai achar lindo você induzir o seu parto com métodos naturais. Ah, tomar um chá de canela ali, tomar não sei o que shake, não sei das quantas, porque senão eu vou ter uma cesárea. Sendo que não é assim. É muito superficial. Você falar que todo mundo precisa tomar shake, porque tá ali. Já quem não sabe, shake é um indutor do parto, né? Precisa tomar isso para induzir o parto, né? Então, é por isso que eu quis falar sobre essa questão da desinformação do parto. Não é simplesmente o excesso de informações, mas é a qualidade. Porque se a pessoa ficar ali no superficial, ela não vai colher os frutos no parto dela. Não vai colher os frutos. Vai continuar na superficialidade, achando que todas aquelas intervenções são necessárias, porque ela não buscou a real profundidade dessa preparação para o parto, que não é só buscar informação, não é só decidir o local do parto, é entender que existe algo mais profundo do que simplesmente falar, não, deu 41 semanas, tem que tirar esse bebê daí, porque senão o bebê vai morrer. Não, porque mecônio é alarme, mecônio tem que fazer cesárea, mecônio tem que induzir. Não, não é assim. Existe algo além. E que às vezes as pessoas não sabem, né? E a Dulce quer falar também. O que que você tá falando, meu amor? O que que você tá falando? E às vezes as pessoas não sabem disso. E essas informações verdadeiras, né, sobre a beleza de uma gestação, a beleza da maternidade, que a maternidade não é esse caos que as pessoas ficam falando por aí. Ai, porque minha vida acabou? Porque eu não tenho tempo para nada? Porque é preciso buscar virtudes e parar de mimimi, sabe? É claro que muitas pessoas têm vidas difíceis e complicadas e não têm uma rede de apoio, né? Não, não tô falando aqui que é uma mil maravilhas a realidade do nosso país. Mas é entender que existe uma forma que Deus não enviaria um filho para nos prejudicar. Que
nós não daríamos conta de cuidar do nosso filho. E o parto é a mesma coisa. Toda mulher ali que não tem, sei lá, uma deficiência congênita, alguma coisa do tipo, ela vai ter o seu bebê pela via natural. Mas aí os médicos, baseados em muitas teorias, e muitas vezes a intenção não é má, mas aí os partos são prejudicados por conta dessas informações superficiais, que não são individualizadas. Você precisa pensar, beleza, essa é a orientação geral, geral sobre esse assunto. Mas isso vale pra mim? Isso vale pra mim? A Deus quer pegar o meu metiário. Isso vale pra mim? Isso vale pra minha realidade? Você quer pegar a tiara da mamãe? Você quer pegar? Cadê o seu riso? Isso vale pra mim? Isso vale pra minha realidade enquanto gestante? Se não, eu não preciso necessariamente abrir a janela. Necessariamente acreditar nessas informações que não são, assim, aplicáveis a mim. Não sei se está ficando claro, mas a essência do que eu estou falando é: nem toda a informação que tem disponível na internet cabe para todo mundo. E nem sempre as coisas estão certas. E a gente pensa que, igual eu pensava, né, quando eu estava grávida, que eu iria pesquisar ali, eu iria aprender as coisas por conta própria, lendo livros e não sei o quê. Mas aí, os meus olhos, era como se tivesse uma venda nos meus olhos que eu não entendia, que não era bem daquele jeito. Porque as informações estavam... Que foi? As informações estavam ali tão, assim, de uma forma superficial, que eu achava que era daquele jeito. E eu achava, não, tá tudo certo. Né? Tudo certo. E é aquilo. É, a fé... Eu falava, não, Deus está cuidando de tudo. Tenho certeza que Deus está cuidando de tudo. Obviamente Deus cuida de nós. Mas, infelizmente, existe maldade nos homens e maldade nesse sistema de parto. Então, não adianta você não fazer nada e você simplesmente se abandonar em Deus. E não planejar ter ajuda, e não planejar ter apoio, e não priorizar esse momento do nascimento. Um exemplo, né, a minha amiga Carol, ela no primeiro, assim, ela teve duas cesáreas, era até meio indicáveis, assim, porque o primeiro foi por falta de informação, mas aí no segundo ela teve diabetes gestacional, e aí quando ela foi buscar informações, quando ela entendeu que ela poderia ter o parto normal, né, o parto natural, viver um parto, né, não uma cirurgia, ela entendeu que as informações não eram rasas, que elas precisavam ser profundas, que era realmente uma preparação da alma. Então, a minha amiga Carol entendeu que ela precisaria trilhar um caminho ali de abandono em Deus e de buscar ajuda. E ela falou, não, eu vou investir nisso aqui, eu vou investir no meu parto. Eu vou investir no meu parto, eu vou realmente... Você ficou brava. Você ficou brava. Eu vou investir no meu parto, eu vou realmente buscar fazer a vontade de Deus na minha vida. Né? Eu vou realmente buscar e fazer a vontade de Deus na minha vida, eu não vou ficar no raso. E aí ela não sabia as questões assim mais técnicas. O que que é a episiotomia? O que que é uma indução do parto? Por que que eu não devo escolher aquilo? Por que que eu não devo aceitar essas coisas no meu parto? E a Carol, ela viveu ali, ela teve, pela graça de Deus, ajuda, e ela viveu o parto dela, a bebezinha dela nasceu, mesmo ela tendo ali um começo de diabetes gestacional no parto, mesmo ela tendo medos, ela tinha muito medo. Eu lembro daquela conversando comigo, que ela achava que ela não ia conseguir, que ela tinha muito medo de viver o parto dela, ela tinha muito medo. E aí eu conversava com ela e falava, não, você vai conseguir. Porque Deus te fez perfeita, né? E a gente tava num grupo que todo mundo falava isso pra ela, que ela ia conseguir. Então, esse é um ponto muito crucial na preparação pro parto. Você precisa ter pessoas ao seu redor que te apoiam. Você tá com sono. Meu Deus, tô com sono. Você precisa ter pessoas ali ao seu redor que realmente te apoiem pra viver o parto. Essa questão do apoio é muito importante.
Seja o seu esposo, você precisa preparar o esposo, seja alguém da família, ou seja uma doula, que você precisa buscar ajuda para viver o parto. Não adianta, porque o sistema é mau e os homens são maus. E as cesáreas, grande parte delas acontecem de forma desnecessária. Elas não acontecem para salvar as vidas. Infelizmente, elas prejudicam as vidas e a saúde. E aí, tem várias pessoas, né, que entenderam entenderam que a preparação para o parto é mais profunda, que não é só ficar ali vendo o que uma pessoa, assim, as informações na internet, porque grande parte delas não tem uma visão do céu, assim, uma visão de entender a beleza de Deus, que Deus colocou para o parto, a beleza dessa preparação espiritual e da alma. Que não é simplesmente fazer um monte de exercício, preparar o corpo, que não é simplesmente cuidar da alimentação, que não é simplesmente preparar as emoções. É muito mais profundo, porque é uma alma eterna, é um filho de Deus ali que vai nascer. E esse bebê merece ser bem tratado quando ele nascer. Essas informações assim, que o bebê, quando ele nascer, ele não precisa tomar banho, né? Não precisa dar banho nele. Para tirar o vernix, não precisa ser esfregado, como eles faziam. Eles tinham um tratamento não muito humano com os bebês. E isso mudou agora, né? Então, essas informações são relevantes. Mas eu vejo que as informações em relação ao parto, elas são muito superficiais. E tem em todo canto, mas é engraçado que não chegou até mim, no primeiro parto, essas informações verdadeiras sobre o parto. Não tô falando do basicão, tô falando de profundidade. Isso não chegou até mim. Então, por isso que eu tô aqui. Que não chegou até mim e eu desejo que chegue em outras mulheres. Para que elas não sofram o que eu sofri. Sem necessidade, tá? E por isso, né, que eu tô aqui fazendo essa live, trazendo esses conteúdos aqui no meu Instagram e no meu canal do YouTube. Tá bom? Agora eu vou ir lá fazer essa bebezinha dormir. Que ela tá com sono. É muito linda, a ducha é muito linda. Então, se você tá gestante, se inscreve lá no nosso mini curso, tá? Se cadastra, que a gente vai estar sempre mandando e-mails para você contando as novidades também. E envia para uma gestante, não esquece de deixar o seu coraçãozinho aqui, tá? E comenta aí embaixo, informações verdadeiras. Se você concorda com isso que eu falei, escreve aí, hashtag informações verdadeiras. Quer que tem informações verdadeiras para a gente realmente levar essa mensagem de transformação para a vida das pessoas, que elas não precisam ficar no raso, ficar na superfície, que o parto. Por que será que as mulheres têm desejo, por mais que estejam inundadas de informações ruins, elas têm desejo de viver o parto quando elas engravidam? Por que será? Porque é um desejo da alma. É pro que elas foram feitas, entende? Por isso que é tão importante a gente se preparar, né? Então é isso, pessoal. Eu vou sair aqui. Beijo, fiquem com Deus.